E aqui no Manhã da Piedade, você sabe que fica sempre muito bem informado sobre o que acontece no nosso estado, no Brasil, no mundo, na igreja. Por isso, eu te convido para vir junto comigo até a redação da Rede Catedral de Comunicação Católica, conversar com a repórter Fernanda Pontes, que traz as principais notícias dessa manhã. Bom dia, Fernanda, seja bem-vinda. Ei, Tiago, ei, Vanessa, bom dia para todo mundo que está assistindo a gente agora. Fernanda, a gente começa falando sobre restauração. É isso mesmo, olha só, quem passa ali pela Rua Goiás, no centro da capital, percebeu desde ontem que está faltando uma coisinha ali, viu? As famosas estátuas de Carlos Drummond de Andrade e Murilo Rubião, que ficam em frente à prefeitura. Elas foram retiradas de lá, pois elas vão passar por um processo de restauração até dezembro deste ano, viu? Essa ação, Vá, ela faz parte das celebrações da PBH pelos 120 anos de Drummond, um dos mais aclamados do país, que nasceu em 31 de outubro de 1902. No lugar das estátuas dos escritores Drummond e Pedro Nava, vai ser colocada uma placa de sinalização. Tem também a estátua do jornalista e escritor Murilo Rubião, e que vai ficar nos jardins da Biblioteca Pública Estadual. As esculturas de Drummond e Pedro Nava foram confeccionadas em bronze, em tamanho real, pelo artista plástico Léo Santana, que vai acompanhar todo o processo de restauração, viu? Esse trabalho, vai, ele inclui solda da mão direita e fundição e solda dos óculos de Drummond e remoção da oxidação desgastada e nova patina nas esculturas. Essas estátuas, né, que realmente fazem falta, né, quando a gente passa ali na Goiás, muita gente para tirar foto, né, com as estátuas. Que bacana que estão sendo restauradas, né? Infelizmente elas são vítimas de atos vândalos, né, atos de vandalismo, que isso pare e que a restauração traga mais beleza para essas estátuas, né, né, Fê? É, exatamente, Vá. E agora a gente vai falar sobre... Nós vamos falar sobre o pagamento do Auxílio Belo Horizonte, viu? Uma boa notícia para quem recebe esse auxílio. A PBH retomou nesta segunda-feira o benefício para famílias em situação de extrema pobreza e situação de pobreza, viu? Esse auxílio, vai, ele já está disponível no aplicativo Caixa Tem e para saque em agências da Caixa Econômica Federal. De acordo com a PBH, 75.427 famílias vão receber o benefício, viu? Para as famílias em extrema pobreza, o pagamento é de R$ 800, ele vai ser feito de duas vezes, de R$ 400, nos meses de novembro e dezembro. Para as famílias em situação de pobreza, também o valor é de R$ 400 e vai ser pago também duas parcelas de R$ 200. O próximo auxílio ele vai ser disponibilizado no dia 15 de dezembro. Todas as famílias com direito ao benefício precisam estar inscritas no CadÚnico, Cadastro Único do Governo Federal, até 31 de março deste ano e precisam ter recebido as parcelas anteriores para conseguir receber agora essa e as próximas que vêm. Ah, informação importante, você que já falou aqui sobre a importância, né, de atualizar os dados no CadÚnico para não perder, né, esses benefícios. Agora, Fernanda, me responde, você é do time que é a favor do horário de verão ou contra o horário de verão? Eu sou a favor do horário de verão. Então a gente está no mesmo time. Tem uma enquete aí, né, que foi proposta pelo presidente eleito, né, Luiz Inácio Lula da Silva. Isso mesmo, Vá. Essa enquete que começou ontem aí no Twitter do presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva, pegou os usuários aí da plataforma do Twitter de surpresa, viu? Ele fez um tweet, Vá, perguntando o que os brasileiros acham do horário de verão, se eles querem que o horário de verão volte ou que permaneça do jeito que tá, né? Em pouco mais, Vá, os 10 primeiros minutos que ele tinha feito a postagem, já tinha mais de 116 mil votos, viu? E olha só, quase 74% das pessoas que votaram na enquete votaram a favor. 26% votaram contra. O horário de verão, ele durava entre os meses de outubro e fevereiro. Ele foi extinto em abril de 2019, no primeiro ano de mandato de Jair Bolsonaro, do PL, sob a justificativa de que a economia de energia gerada no período não justificava a medida. Por isso, a gente está sem o horário de verão aí há alguns anos e pode ser que ele volte. Vamos ver aí. Pode ser que ele volte. O terror para quem acorda de madrugada, né? Porque vai acordar uma hora mais cedo, teoricamente. Mas eu sou a favor do horário de verão. Acho que o dia fica maior, né? A gente consegue aproveitar mais. Isso, exatamente. Ô, Fê, muito obrigada pela sua participação aqui. Uma excelente terça-feira para você, para todo mundo aí da redação. Bom trabalho, viu? Obrigada para vocês também.
E agora a gente vai saber quais são as notícias da nossa arquidiocese. Olha só, o primeiro Encontro Nacional de Assessores Jurídicos de Diocese em Brasília começou. Promovido pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, o encontro é destinado aos advogados que atuam junto às dioceses e tem representantes das nossas dioceses aqui. No evento serão tratadas as principais questões jurídicas que atualmente desafiam as missões dos agentes. Participam ainda desse encontro representantes dos três poderes da República, o Ministério Público, a Advocacia e outros estudiosos das matérias em questão. O evento segue então até a próxima quinta-feira e muita gente vai voltar aí para as dioceses com muito conhecimento jurídico. Agora a gente vai falar sobre um evento que aconteceu na Catedral Cristo Rei, que está em construção, né? Este evento acolheu cerca de 350 pessoas em situação de rua para a iniciativa Com Deus Tem Jeito. A ação foi organizada pela Obra Lumen de Evangelização e contou com a participação de comunidades pastorais da Igreja Católica. O Fábio mora nas ruas de Belo Horizonte há 2 anos. Depois de um caminho difícil e cheio de obstáculos, ele agora tem a chance de reconstruir a vida. Graças a Deus eu tive a oportunidade, né, de estar conhecendo o pessoal desse projeto aí, Com Deus Tem Jeito, gostei muito. Eu já estava procurando também isso, né, para mim. Passei muita dificuldade na rua, afastei da minha família. E vai indo também, a gente mesmo sente que está na hora da gente se apegar a alguma coisa, buscar uma melhoria para estar resgatando a minha vida. E graças a Deus eu estou tendo essa oportunidade. Quem que tiver essa oportunidade também, que abraça também. Assim como o Fábio, 350 pessoas em situação de rua de Belo Horizonte foram atendidas pela comunidade católica Obra Lumen, no mutirão Com Deus Tem Jeito, que realizou o cadastro e o encaminhamento dos que querem ser amparados. Eles também partilharam refeição, participaram de palestras e momentos de oração no espaço cedido pela Catedral Cristo Rei em construção. A partir desses testemunhos, dessas formações, eles que estão aqui nas ruas de Belo Horizonte, escutando e vivendo tudo isso, tomam uma decisão livre, se eles quiserem, de, ao final do encontro Com Deus Tem Jeito, saírem imediatamente daqui para casas de acolhimento, onde temos algumas vagas para esses irmãos que se decidem pela mudança de vida. Porque enquanto rezávamos pelo encontro, o Senhor falava muito da alegria deles, irmãos, estarem na casa de Deus. Porque começa aqui. E as casas de acolhimento, nós também falamos que são casas de Deus, onde tem regras, convivências, para que seja uma mudança de fato. E aqui a gente já está experimentando isso. E quando estávamos aqui, escutamos isso de Dom Valmor também. Ele falou que a catedral tem esse lema e é para ser a casa deles. Confirmou até com aquilo que a gente estava rezando. O Nivando passou pelo mutirão em Fortaleza e conseguiu sair das ruas. Hoje, ele é testemunho de fé e gratidão. Assim, né? A comunidade, para mim, eu posso resumir a comunidade em uma palavra: gratidão, né? Eu estava invisível, como eu lhe disse, e a comunidade me deu visibilidade. E poder viver hoje o que eu vivo, sendo uma esperança para aqueles que ainda estão na situação de rua, na situação de vulnerabilidade, isso me faz entender o porquê que Deus, ele me escolheu para poder fazer a experiência de sair da rua, para que eu pudesse ser sinal de misericórdia, sinal do amor dele pela sua humanidade. O encontro Com Deus Tem Jeito foi realizado aqui na Catedral Cristo Rei em Construção, um local simbólico de acolhida e amparo aos mais necessitados. Essa é a vocação, é o chamado desse lugar, Catedral Cristo Rei, na nossa arquidiocese, ser uma fonte de espiritualidade, ser uma fonte de cultura, de nova mentalidade. Um lugar que é fonte de acolhida, sobretudo dos mais pobres, os que mais precisam, são para nós como uma representação do Cristo, que quer ser amado e recebido nestes irmãos.